follow your trail, and the love's in your mind, and the love's in your head. Let me escape from this unlove, cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Olha, a gente tá quase lá, a Mozan já colocou aqui, só falta limpar as gavetas, né? E ele só vai dar os últimos ajustes. Ai, ficou tão lindo, gente. Olha, sobrou um bom espaço aqui, ó, que dá pra guardar algumas coisinhas. E aqui não atrapalhou a cama, tá vendo? E ainda sobrou esse espação aqui, ó. Ignore a bagunça, tá, gente? Que a gente tá mexendo aqui ainda. Mas ficou muito legal, eu amei demais. I were the same, making bad decisions, it should be my middle name. I love playing with fire, it's my favorite. Watch it burn my whole house down, I feel a thing. One look. Gente, olha como que ficou. Passei o paninho aqui, mas só que ainda tem que passar melhor, tá vendo? Ficou meio embaçado por causa do Cif, que eu usei o mesmo paninho. Mas olha que linda, finalmente minha penteadeira tem todas as lâmpadas, olha. Aí só falta organizar ela mesmo, que eu coloquei todas as gavetas já. E aí, olha, eu vou acender aqui pra vocês verem. Olha que linda que ficou! Fiquei apaixonada, gente. Olha isso. Se eu quiser tirar foto, tipo, pro Instagram e tal, eu posso puxar aqui, ó, e tirar foto. Gente, eu amei. Depois só temos que comprar outra cadeira aqui pro computador. E essa daqui, eu gosto muito dela. Só que ela tem que ir pro um estofador, né, gente? Porque ela tá adinha, tá toda horrorosa. Mas aí eu gosto muito, porque ela é muito fofinha, entendeu? Ela tem um acolchoado aqui. E aí a gente compra uma nova aqui pro setup, né? Pro computador. Agora eu tenho que organizar esse quarto de novo, porque ficou uma bagunça. Ficou um espacinho ali, dá pra eu guardar minha ring light. Sei que tem um monte de luz aqui, mas às vezes eu preciso usar essa ring. E organizar aqui, varrer, passar um pano. Mas ficou top. Depois o mozão vai arrumar esses fios aqui, porque tá horrível, né? Esse monte de fio, mas aí isso daqui é com ele. Aí eu vou dar uma organizadinha aqui, ó.
na minha penteadeira. Olha a luz, gente. Caraca, tá muito legal. Eu tava doida pra que coubesse, né, a penteadeira aqui, porque ela ia ficar no quarto da neném, caso não coubesse aqui. E eu não queria que ficasse no quarto da neném, porque ia ocupar muito espaço, né? Mas aí eu vi, coube direitinho. Ó, sobrou um espaço aqui, ó, de boas, que não atrapalha. E aqui ficou esse espacinho ali que dá pra guardar alguma coisinha assim, organizado, né? Eu não vou colocar uma tralha ali. Ainda sobrou esse cantinho aqui, que é um pequeno espaço, né? Mas tudo bem. Aí tem uma mala ali que eu vou fazer. Vou ver o que eu vou fazer. Se eu vou colocar ali naquele cantinho com coisas dentro. E aí eu vou arrumar aqui e gravo pra vocês o resultado. Get by with money we don't know. Pockets empty, but hearts are full anyway. Hey, playing like children, love like R&J. You were too good for me, but I wanted you anyway. I always loved you over my head, even when you to make your parents mad. Say goodbye to your old life. Turn the page, follow my bed. I don't care if loving you over my head. Olha, gente, a penteadeira ficou organizada. Vou mostrar pra vocês rapidinho, não vai ser um tour nem nada. Só falta organizar essas coisinhas aqui, que tem uma baguncinha, né? Aqui eu deixei os pincéis que eu uso. Ali eu deixei a ring light. Aqui eu deixei algumas coisinhas, perfumes. E aí eu guardei minhas makes aqui, olha. Tem algumas bases. Aqui tem algumas coisinhas também de make. Aqui tá um pouco vazio porque escorregou lá pra trás. Mas normalmente fica aqui na frente, né? Aí aqui embaixo eu deixei algumas coisinhas também. Organizei tudo. Isso daqui é tudo de cabelo, né? Luva pra fazer prancha. Aí aqui tem alguma baguncinha. E aqui embaixo também, a última gaveta. Aí depois é só organizar aqui essas máscaras, coloca pra lavar. Esse negócio tava carregando também, tirar minha mochilinha dali. E ficou pronto, gente. Aí depois eu vou usar essa cadeira aqui, ó. Por enquanto, eu e o mozão vai revezando. Experimentar? O mozão tava fazendo comida. Vamos experimentar. Não encoste no lugar. Ok. É. Aí nós vamos almoçar agora. O mozão fez um peixinho delicioso enquanto eu tava fazendo aqui. Ele tava fazendo a comida, né? Aí voltando aqui ao assunto. Deixa eu ver se minha boca não tá suja. Acho que não. Por enquanto nós só temos essa cadeira aqui. Então a gente reveza. Quando eu preciso fazer make, às vezes eu pego ela da sala, né? Quando ele tá usando. E às vezes a gente usa pro computador. Normalmente ela é do computador. A minha penteadeira que não tem. Mas eu gosto muito dessa cadeira. Eu não queria me desfazer dela. Porque ela roda, tá vendo? Ela só tá descascada. Que aí eu tenho que trocar esse estofado dela aqui. Mas ela tá muito fofinha ainda. Ela gira. Eu gosto muito dela. Aí a gente vai ver se eu compro uma pro computador. E eu fico com essa daqui. Só que ela mais novinha, né? Mais arrumada. Agora, gente, vou almoçar, que eu preciso alimentar a baby. Já tomei minhas vitaminas. Pega meu celular. Teu celular? Deixa eu ver. Ah, tá aqui. Aí eu vou almoçar logo, pra não ficar tão tarde. E depois eu vejo o que é que tem pra fazer. Ah, chegou o suporte do micro-ondas. Tem que buscar lá embaixo na portaria. Aí eu mostro pra vocês. Olha, gente, nosso almocinho. Quando a gente fizer compras, eu vou comprar feijão. Uma semana, mais ou menos, que a gente não come feijão preto. Só o feijão marrom. Aí eu vou fazer. Ah, coloquei a peperome ali, gente. Ah, depois eu mostro pra vocês. Pronto, já comemos. Já tirei as coisas aqui da mesa. Aquelas duas caixas ali são as caixas que eu desocupei das coisas da penteadeira, que eu vou jogar no lixo.
Aí eu já deixei ali na porta pra mim não esquecer, né? Daqui a pouco eu jogo. E aí, gente, olha o que eu fiz. Eu coloquei a Peperomi aqui, porque lá em cima da geladeira onde que ela tava, ela não tava gostando muito. Parecia que ela tava querendo ficar um pouquinho murcha, né? Aí eu aguei ela e coloquei ela aqui, olha, pra ver se ela fica mais feliz. Porque quando eu tava lá na cozinha, no outro AP, ela tava muito bonita, gente. Vocês não tinham noção. Tá bonita ainda, só que ela tá querendo murchar. E olha que a gente tá sempre aguando ela. Eu falei assim, deve ser o lugar que ela tá, que ela não tá gostando. Aí eu trouxe ela aqui, vamos ver como que ela vai ficar. Espero que ela fique bem. A Samambaia, gente, a Samambaia... É, a Samambaia, ela morreu lá no outro AP. E aí minha mãe até tentou recuperar ela, só que não deu certo, tadinha. E a jiboia eu dei pra minha mãe, pra não precisar trazer aqui pro apartamento. Vou comprar umas plantinhas fake, sabe? Que são bem reais, só que é de mentira. E a única que não tava me dando, trabalho era a peperômia. Que era muito fácil de cuidar, tipo, você não precisa aguar todo dia. Só umas duas, três vezes na semana ela já mantém. Aí eu trouxe ela, né? E o cacto não tem problema. Aí o que, que eu vou fazer, gente? Eu vou tomar um banhozinho agora e pra poder descansar um pouquinho. Depois eu quero ver se hoje, o que, que eu faço? Eu monto o carrinho da neném. Eu tô ansiosa, gente. Vocês não têm noção pra tirar o carrinho da caixa e deixar montadinho. Não sei se eu vou montar hoje, mas eu já tô aqui querendo tirar o carrinho da caixa pra montar, pra ver como é que vai ficar. Ai, tô mega ansiosa. Pra passar aqui no corredor, pra ver se vai dar certo. Aí eu quero montar ele, vou ver se eu monto hoje. Eu mostro pra vocês. Gente, estamos comendo umas esfirras que eu recebi aqui da Arabades Esfirraria. Olha isso, gente. A melhor esfirra que eu já comi de carne seca. Olha que delícia. Recebi um monte aqui, olha. Né, amor? Tá gostoso? Muito bom. Muito bom. Olha, essas são gigantes. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Tem um monte. O mozão já comeu o quibe. Ah, não, o quibe tá ali, ó. Só um pedacinho, né? Tu comeu. Comeu só um pedaço. Olha, gente, doce. Veio essa doce, veio de banana, veio de maçã. Só que maçã tem canela, né? Aí não é bom. Da banana também. Aí, gente, eu vou deixar o Instagram da Arabades Esfirrarias aqui pra vocês conhecerem, vocês que forem aqui do Rio de Janeiro. Eles entregam aqui na Redondeza do Barra Sul, Copacabana, Freguesia e também Rio 2. Então, nessas redondezas aqui da Zona Oeste, eles entregam. Aí eu recebi, agora eu tô comendo, gente. Que delícia, nossa. Olha isso, já comi de queijo, já comi de carne seca com catupiry. Muito boa, gente, muito boa mesmo. Gente, olha isso, tô me deliciando. Fiquem com água na boca, hein? Comentem aí se vocês ficaram com água na boca. Eu também, tio. Credo, meu irmão. Gente, eu tô morrendo de rir, porque eu tava com o dente todo sujo. O que você falou, né? Fiquem com água na boca. Ficou na boca cheio de chocolate no dente. Ai, meu pai, que eu tô doendo de tanto rir, gente. Aí ele falou assim, não apaga que eu vou colocar na edição. Ai, vocês me matam. Ai, gente, mas eu tô comendo aqui, olha. Fiquem com água na boca aí. Deixa eu ver, minha boca tá suja aqui, ó. De chocolate. Desculpem pelo dente sujo, eu não vi. Eu não tava olhando pra telinha aqui da câmera. Ai, gente, que delícia, sério. Boa noite, gente. Já estamos no outro dia. Na verdade, já estamos jantando. Vou mostrar pra vocês. O mozão fez um estrogonofe de frango, uma batatinha frita e um arroz. Daqui a pouco eu vou catar feijão, porque hoje comprou uns feijão. Vou catar um feijãozinho. Minha make tá quase saindo, gente. Eu tava gravando outro vlog pra vocês, né, hoje. Aí vou catar um feijão mais tarde pra gente poder almoçar amanhã feijão preto. Mas olha, aqui tá o nosso papá. E nós vamos comer agora. Pronto, gente. Já organizei toda a cozinha. Isso ali no saco é uma melancia gigantesca que a gente está só esperando esvaziar um pouco a geladeira para poder partir ela e poder guardar. Aí vamos fazer suco dela. Ali tá, eu dei uma organizada na área de serviço, né? E aqui, gente, esse micro-ondas a gente decidiu colocar aqui, olha. Coube certinho, vai ficar esse espaço aqui, olha. De baixo aqui na pia. Então vai ficar bem legal, vai dar pra manusear, vai dar pra cozinhar.
é melhor do que ali, né? Você estava falando que ia pegar muito calor e tal, do fogão. Então eu achei a ideia super válida de vocês, da gente colocar aqui. Ali não dá pra colocar por causa do filtro, que a gente usa esse filtro. Então não dá pra colocar aqui, senão a gente vai perder esse filtro, né? Então vamos deixar desse lado mesmo, só que aqui embaixo. Vocês até estavam falando, Lid, ah, gente, eu não sei se eu falei pra vocês, mas eu troquei os pratos que estavam aqui. Eu coloquei desse lado aqui, olha, porque ficou mais prático. Que aqui a gente tá mexendo com a cozinha, a gente pega o óleo aqui, usa aqui. Então ficou bem mais prático pra gente. Vocês estavam me perguntando se esse micro-ondas não cabe aqui dentro. E não, gente, ele é muito alto, então essa prateleira aqui não dá certo. Eu teria que tirar a prateleira toda. E essa prateleira me ajuda demais. Então eu preferi deixar aqui mesmo, olha. Porque se eu tirar essa prateleira toda, que ela sai, olha, ela suspende. Só que o que acontece? Eu ia perder uma boa parte de armário, entendeu? E eu tô usando bastante, porque aqui só tem esses armários aqui. Então é muito útil pra mim. Aí se eu tirar esse armário pra enfiar o micro-ondas, não vai dar muito certo. Ficaria super legal, né? Mas eu ia perder muito armário aqui, ó. Muito espaço, muita coisa pra eu guardar. Mas seria uma ótima opção se coubesse aqui com a prateleira. E agora o que eu vou fazer? Eu vou catar feijão, né? Como eu falei pra vocês. E vou fazer um feijãozinho. Vou deixar uma água ficar esquentando pra poder amolecer o feijão antes de eu colocar pra cozinhar. Então bora lá catar feijão, minha gente. Pronto, gente, já catei o feijãozinho. Esse feijão aqui, ele é muito bom, porque ele quase não vem feijãozinho ruim. Então veio só alguns. Aí eu coloquei uma água pra ferver. Vou deixar de molho esse feijão na água quente. Aí depois eu troco mais duas vezes com água quente, pra depois colocar pra cozinhar, que aí cozinha bem mais rápido. Então agora eu vou colocar água quente no feijão. Pronto, gente, já coloquei o feijão aqui com a água fervendo pra ficar um pouquinho de molho. E quando eu for cozinhar na panela de pressão, ele já vai estar molinho. Aí o que eu faço? Eu deixo um pouquinho de molho, troco a água, já até coloquei outra pra ferver ali. E aí eu faço isso umas duas vezes, tá ótimo. Que aí depois eu coloco pra cozinhar mesmo. Vou até tirar aqui do congelador. Vou colocar um pedacinho de bacon e uma linguiça. Pra ficar um gostinho, sabe? Gostoso no feijão. Às vezes a gente faz feijão com isso. Muito tempo que a gente não coloca bacon nem linguiça. Não, acho que só vai colocar bacon. Não vou colocar linguiça, não. Tem muito tempo. Deve ter o quê? Uns 4, 5 meses que a gente não come feijão com bacon, assim, que eu faça. A gente tava fazendo normal, só cozinhando feijão mesmo e temperando. Mas aí hoje decidimos fazer com bacon, né? Aí nós compramos o feijão, o bacon, pra poder colocar no feijão. E aí, enquanto isso, eu vou dar uma organizada lá no banheiro. Depois eu tenho que jogar essa caixa ali e o negócio ali do lixinho, né? Lá na lixeira. E eu vou organizar o banheiro. Que aqui no banheiro tem esse saco aqui, tá cheio de produtos que eu tenho que organizar aqui. Aí, olha, tá vendo? Tem esse espaço aqui. Na verdade, seria bom se tivesse uma prateleira, né? Mas como não tem, eu quero comprar aquelas caixas organizadoras com tampa. Que aí eu consigo colocar uma em cima da outra.
Aí vai dar certo. Vou tirar aqueles produtinhos. Na verdade, só esse verde ali e o peroba. Só vou deixar o liso. Na verdade, vou tirar esse lisiforme. Porque ali naquele cantinho eu deixo um pato, tá vendo? Pra poder limpar o sanitário. Fica mais prático pra mim. Aí eu vou dar uma organizadinha aqui bem rápida e mostro pra vocês como que ficou o resultado. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down and raise the love we found for you and I were safe and sound. Olha, gente, vou mostrar como ficou. Tirei algumas coisas aqui que eu não vou querer, que tá vazio e tal. E aí eu vou mostrar o resultado daqui. Não tá tão organizado porque não tem aquelas organizadores, né? Então eu coloquei do jeito que deu certo. Dá pra ver tudo assim quando abre. Aqui eu coloquei shampoo, condicionador. Aqui creme de pentear, que é uma coisa que eu pouco uso. Aqui atrás tem soro, tem um sabonete de mão. Tem um creme de estria aqui, mas na verdade eu uso aqueles ali, olha, por enquanto. Que é o da Michelle Marques. Aí eu deixei aqui um, tipo um protetor térmico. Tem um olhinho que eu uso na gravidez, junto com creme. Tem a pomadinha de seios, que é Milar. Aqui eu deixei desodorantes. A pasta de dente da Colin. Água oxigenada, esse daqui pra machucado, né? Eu coloquei aqui. Aqui tem sabonete, inclusive a gente tem que comprar mais. Só percebi que só tem esse daqui, não tem que comprar mais. Esse Pantene aqui, Gillette, pasta de dente. Tem esse pato aqui, olha, que é adesivo, né? Pastilha adesiva. Aqui tem esfoliante de rosto. Opa! Deixa eu ver o que mais. Aqui tem meu negócio de lavar o rosto. Então tem algumas coisinhas. Ali tá a escovinha de dente da Colin, ali atrás. E assim que ficou. Só vou colocar aquele creme que tá ali, olha, em cima desse daqui. Eu vou tirar esse negocinho daqui. Mas eu tentei organizar o máximo que eu pude nas condições que eu tô tendo agora. Depois eu vou comprar a caixinha organizadora que vai ficar melhor. Olha, gente, enquanto eu tava lá no banheiro colocando as coisas, o feijão já sugou toda aquela água. Na verdade, tem um pouco aqui, olha. E aí eu vou colocar por cima mais um pouquinho de água quente. Agora eu vou cortar esse pedacinho de bacon. Eu não sei se eu vou colocar tudo pra cozinhar, mas aí eu vou cortando e vejo quanto que eu vou usar. Gente, apareci aqui no vlog toda plena, olha como que eu tô. Tô com a tiarinha que eu mostrei no vídeo anterior, né, que foi continuação, quer dizer, início desse vídeo aqui. Assisti outro vídeo, né, pra vocês não ficarem perdidas. E aí, o que que eu tô fazendo? Tô gravando um vídeo pra vocês que vai sair essa semana no canal. Vocês estavam me pedindo muito, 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 então tô gravando pra vocês agora. Vai sair semana que vem. E aí, gente, tô fazendo uma leve bagunça aqui, olha, no quarto da Baby. Tirando tudo do saco pra mostrar cada item, item por item, que vocês me pediram muito. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou montar o carrinho. E aí, o que eu vou fazer? Como eu falei pra vocês, nesse vlog aqui, eu ia montar o carrinho, né? Pra deixar ele organizadinho aqui no quarto. Então, eu vou fazer isso agora, gente. Já tá tarde, já são meia-noite pouca e eu tô aqui toda animada, né? Fiz essa make, lavei meu cabelo, já tomei um banho. Aí, olha, o arco tá escorregando, que quando eu prancho o cabelo, eu sequei e pranchei, né? O cabelo fica muito liso. Aí eu tô assim, ó, toda plena. E aí eu vou montar o carrinho agora e mostro pra vocês. Gente, acabei de gravar. Sinceramente, estou mega cansada. Sabe que horas são?
São 3h38 da manhã, meu Deus do céu. Eu acabei de gravar, vocês não têm noção do quanto que eu estou morrendo de sono. Agora o mozão vai editar esse vídeo, né? Mas antes, gente, eu vou mostrar pra vocês o carrinho montado, como que fica pra passar aqui no corredorzinho. Fica incrível, gente. Tem muito espaço agora com a mesa assim desse jeito. Olha, gente, o carrinho. Olha o espaço que fica. Ainda sobra, tá vendo? Pra gente poder empurrar. E olha, dá muito, muito espaço. Peraí que eu tô com uma mão só, tô desengonçada. Mas olha quanto espaço que sobra pra gente poder sair com o carrinho. Gente, eu amei esse espaço do corredor que ficou. Quem viu a organização aqui da sala tá, sabe o que que eu tô falando. Mas olha, ficou muito espaço aqui, ó. Pra gente poder passear. Eu pretendo usar bastante o carrinho, porque como a gente não vai ter bercinho, aquele bercinho que fica do lado da cama, vou usar como Moisés o carrinho. Dá pra colocar um ninho tranquilamente aqui dentro. Também dá pra gente andar pelo carrinho, pela casa, sabe? Tipo, eu tô fazendo comida ali. Eu coloco ela perto de mim. Se bem que o mozão sempre tá comigo. Então, enquanto eu estiver fazendo as coisas, ou ele estiver fazendo comida, eu vou estar com a neném, ou ele vai estar. Gente, esse carrinho vai ser uma mão na roda. E eu gostei que tem espaço aqui pra transitar com o carrinho pra lá e pra cá, a hora que quiser. Ai, gente, mas eu já vou finalizar o vídeo por aqui. Eu tô muito cansada. Eu vou dormir e o mozão vai editar esse vídeo pra eu poder descansar um pouquinho. E aí, já vou finalizar por aqui. Eu espero demais que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho do nosso vlog, né? Da penteadeira lá que montamos. Ficou perfeito, gente. Eu amei a disposição dos móveis no quarto. Ficou maravilhoso. Pra gente foi o que se adaptou melhor. Ah, inclusive, eu não sei se eu falei aqui pra vocês nesse vídeo. Vocês estavam me perguntando muito. Lid, o guarda-roupa não cabe naquela parede da porta onde que tá a sua cama? E não, gente, não cabe. Eu já medi. A gente pensou em colocar ali, né? Só que não cabe. A porta, ela não abre realmente. Ela fica muito fechada. Fica só uma frestinha assim, ó, da porta. Ela não abre por causa do guarda-roupa ficar naquela parede. Se ela abrisse um pouco, né, pra dar passagem da gente entrar e sair, tudo bem, dava até para colocar ali naquela parede, mas não dá. Literalmente, aonde que nós colocamos cada móvel foi bem pensado, né? Para poder sobrar o espaço assim para a gente poder transitar, entrar, sair. Então, não dá para colocar naquela parede. Vocês sempre me perguntam isso. Ah, e outra coisa que vocês estavam me perguntando é se a torre lá da lavanderia não cabe naquele espacinho que ficou entre a penteadeira e também a mesa do computador. E não cabe, gente. Não cabe nem na lavanderia, imagina no quarto. E também ia ficar muita informação de móveis, ia ficar muito poluído o quarto. Então, mesmo se coubesse, eu acho que eu não colocaria ali. Mas a torre é muito grande, muito larga. Não coube nem na lavanderia, gente. Imagina no nosso quarto. Ia ficar bem apertado, bem estranho. Mas realmente não cabe. Mas já achei a solução da torre. Inclusive, foi uma seguidora que deu de ideia e nós vamos fazer. É isso, gente. Já vou parar de falar aqui. Já tá tarde. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like aqui no vídeo. Clica bastante aqui, ajuda muito na divulgação do vídeo. Se inscreva aqui no canal, você que não é inscrito, que acompanha e ainda não se inscreveu, então já se inscreve por aqui. E também me segue lá no Instagram, aquele Jenny Piccoli, vou deixar aqui na tela pra vocês. Então é isso, gente. Um beijo. Fiquem com Deus até o próximo vídeo. Tchau!